guitarra pra vocês. E a gente já começa tocando o nosso grande mestre, Mestre Vieira. Maravilha, sensacional. Grande mestre lá de Barcarena, que nos deixou agora em 2018. Galera, é um prazer imenso mais uma vez aqui com vocês. A gente desse lado, vocês daí, é o que a gente pode fazer. Nossos shows têm sido assim ultimamente. Mas eu espero que vocês possam curtir muito esse dia, essa tarde, essa noite, a hora que for que você estiver curtindo. Que vocês possam dançar, arredar o sofá, se divertir. E vamos em frente. Só lembrando que essa live é uma realização do governo do estado do Pará, através da Fundação Cultural do Pará. E tudo isso porque, galera, nós estamos ainda numa pandemia, a gente não pode esquecer, viu? Recadinho importante, estamos numa pandemia ainda, então não dá para vacilar, não dá para descuidar, certo? Sempre usar máscara, álcool em gel, lavar as mãos sempre, sempre se higienizando. Vamos manter o distanciamento social. E o mais importante, pessoal, quem puder, fica em casa. Fica em casa tomando uma geladinha, curtindo as lives da gente. E simbora, meu amigo. Momento agora da gente dançar, beleza? Essa próxima música se chama Lambada Raiz. Ela vai assim. Se chama Tirando Sarro.
festa com a gente, tirando sarro pra vocês. Faltar um brega de saudade pra dançar agarradinha, vamos lá! Tem que rolar um brega de saudade pra gente dançar agarradinha. Tô mentindo, hein? Acho que não. Mas olha, eu acho que a gente chegou no momento. Aquele momento, meu amigo. Se tu não arredou o sofá ainda, te prepara. Porque agora o negócio vem pesado, viu? Agora o negócio vem pesado. Aquele brega calypso gostoso pra gente dançar. Simbora, meu amigo. Thank you.
xodó. Música, eu vou te ensinar, presta atenção, ela vai mais ou menos assim, desse jeitinho. Thank you.
atenção. Para o gererê, com você, não precisa convidar. Vamos dançar gererê, quem não sabe vai aprender, porque eu vou ensinar. Para o gererê, com você, não precisa convidar. Vamos dançar gererê, quem não sabe vai aprender, porque eu vou ensinar. O gererê a gente dança assim, você fica coladinha em mim. É um passinho pra lá, são dois passinhos pra cá. É fácil de aprender, sei que você vai gostar. Gererê a gente dança assim, você fica coladinha em mim. É um passinho pra lá, são dois passinhos pra cá. É fácil de aprender, sei que você vai gostar. E foi! Vai descendo e vai descendo, vai. E vai subindo e vai subindo. E vai descendo, com a guitarrada vai subindo. Olha só! E vai descendo, vai. E vai subindo e vai subindo, vai. E vai descendo, e vai subindo e vai subindo. Pra você levar a sério o que eu falava, mas você não quis entender. Me libera que eu estou cansado de tanto ouvir papo furado. Me desculpe, mas me dediquei. E agora tudo que eu quero é dar a minha baladeira por aí com uma libera qualquer. Dançar esse bregão com um amor e não pode é uma galerinha sapato. Não quero nem saber de você. Levar a sério o que eu falava, meu amigo. Fica difícil, viu? Me libera, tô cansado. É muito papo furado. Me desculpa, eu me entedilhei. E agora tudo que eu quero é dar a minha baladeira por aí com uma libera qualquer. Dançar esse bragão com uma morena pode é uma lorinha sapato. Não quero nem saber de você. Não quero nem saber de você. Redes sociais, Instagram, Facebook, YouTube, youtube.com/tocaguitarrada, facebook.com/tocaguitarrada,
e o Instagram, duvido que tu adivinha. Arroba Toca Guitarrada, segue a gente lá, pessoal. Na bateria, Vitor Valle. Que tu quer, Vitito? Diz pra mim, diz. Na percussão, Luciano Pimentel. Dançarino do tempo do xodó esse aí, viu? Morria de raiva. No contrabaixo, Anderson Sandin. Eu sou Caio de Toledo e aqui do meu lado na guitarra, João Belém. Galera, esse é o Toca Guitarrada pra vocês. Foi um prazer incrível, foi sensacional mais uma live. A gente aqui, vocês aí. Meu amigo, é muita hora, papai. Libera, papai!